deu ruim, deu ruim. A gangue tá perto. Rapaz. Chama. Toma. Já matou uns três. Tem mais? Tem mais. A equipe é forte. Chapadão é mais. Sobrou nada. Quem é esse? É, moçada, parece que não sobrou ninguém não, hein? Vamos ver. Chapadão tá meio tranquilo esses tempos, agora deu uma agitada. Mas graças a Deus, tudo sob controle. O esquadrão veio firme aqui. Vai matar o povo, coração. Nós estamos acompanhando aqui de camarote porque conseguimos ingresso VIP, moçada. Porque senão. Que não é sempre que você adivinha o dia que acontece isso, não. Banco do Brasil era para ser sendo assaltado, mas graças a Deus conseguimos chapadão do céu o controle aqui, deu conta. Vamos ver o que que vai, o que que sobrou, moçada, não sobrou ninguém. Ô, bucha, quase morreu todo mundo. Só você não aparece aqui não, pelo amor de Deus. É, moçada. Graças a Deus, agora tudo certo. Não sobrou ninguém não. Tudo conferido aí, só os baleados. Tá chegando mais aqui, ó. Agora não está em casa. Aí, ó. Chama, moçada. Chama. Ó. Ó. Pra quem não conseguiu ficar até o final, foi pra casa, agora tô conseguindo acompanhar aqui, graças a Deus. Não, não, não.
correria, drone pra tudo que é lado, moçada, agora, hein? Notícia espalhou. Só os baleados, moçada, ó. Tudo barriga pra cima. É, agora esperar o ML chegar pra recolher o povo. Eu acho que acordou todo mundo. Pessoal aqui embaixo. Drone lá em cima. Né, moçada? Acho que ficamos por aí. Né, tem que trabalhar, né? Chega pra hoje. O que tinha que ser feito, foi feito. O baletasco correu solto. Tchau, obrigado.